Fiel! É, o Valtão tá voando no nosso bolão da Copa, hein? Pega leve aí, Valtão. Desse jeito vai dar nem graça pros caras. É, o Valtão não brinca em serviço, Fiel. Ele cravou 12 resultados da rodada e disparou na liderança com 46 pontos. É, a Pardal mandou bem também, segue na vice-liderança com 30 pontos. Atrás dela, a Alex do futsal fecha o pódio com 26 pontos. Mas se o Alex não ficar esperto, o Rafinha tá logo atrás com 25 pontos e de olho nesse pódio. O Brandon, o Jadson e o Pedrinho estão logo atrás também com 21 pontos cada, hein? E adivinha quem está na sexta posição? O cara que gosta de fazer uma cesta, Gustavinho com 20 pontos. E o Gabriel acabou caindo para sétimo com 18 pontos. Ei, Gabriel. Aí, ó, ó o Douglas, hein? Ô, Douglas, deu uma vacilada e foi parar em oitavo com 16 pontos, hein? E o Du em nono com 15. E a nossa camisa 10 continua com a lanterna do bolão. Ô, Gabi, pelo amor de Deus, hein? Vamos melhorar esses palpites aí, meu. E assim ficou a nossa classificação, Fiel. Como nessa rodada valerá apenas o jogo do Brasil contra o México, a pontuação vai ser dobrada. Então quem cravar o resultado pode dar uma disparada no bolão, hein? Será que alguém consegue pelo menos encostar no Valtão? Eu vou 2x0 também, pode repetir, né? Entendeu? Brasil e México, Brasil 2x0 no México. Brasil 3x0 no México. Característica mais parecida, né? Acho que vai ser um jogo legal de assistir, mas 2x0 Brasil no México. Eu vou no 2x0 também Brasil no México. Bom, o palpite vai ser Brasil e México, 2x0 pra gente, sem sufoco, sem susto, jogo tranquilo. Isso aí. Brasil e México. Ah, o México acha que tem que é futebol ofensivo, vai vir pra cima, vai tomar chacoalhada. 3x0 Brasil. Brasil e México? Sim. Eu acho que dá Brasil. Brasil passa. 2x1. Também vou de 2x1 Brasil. Brasil e México? 1x0 Brasil. 3x1 Brasil. Até o final do Brasil, isso é louco. Aí estão os palpites, Fiel. Quem será que vai mandar bem nessa rodada?